Oi, oi. Bebezuchos. Darko lindo aqui. Hoje eu voltei com mais um Spidey Paint. Porque eu acho divertido. E porque muita gente anda me motivando. Obrigada, coisinhas piticas. Mesmo que alguns escrevam certas coisas que eu não sei se é ironia ou só falta do que fazer. Mas vamos dar atenção para isso. Enfim, diretamente ao assunto de hoje. Festa junina na escola. Mas Aku, por que um assunto tão nada a ver? Calma, Pico Roxo. Titia Aku já vai explicar. Na minha escola, ano passado, tivemos uma festa junina muito legal. O único diferencial é que era tudo, literalmente tudo. Comidas e jogos, pagos com fichinhas que pagávamos com dinheiro real, cartão ou Pix. Mas esse ano foi tudo muito diferente. Eles estão fazendo uma competição entre as salas. E bebês, isso não dá certo. Vão vir jurados de outras escolas avaliar e escolher um vencedor. Mas a questão é, muita gente vai gastar dinheiro, tempo e dedicação para isso. Se perderem, vai dar uma briga danada. Vamos supor que fulano de tal gastou mais de R$1.000 no figurino dos colegas da dança e perderam para fulano de tal que não gastou nada. Entendeu? As pessoas vão brigar entre si. Porque, querendo ou não, é algo caro e que vai ser prejudicial para todas as salas que perderem. Minha sala mesmo já gastou um dinheirão com chapéus para quem for dançar. Foram, se não me engano, R$300. Então, escolas maravilhosas que ainda não se decidiram com relação à dinâmica da festa junina. Não façam competição. Aku out. Aku.